quiser. Acho que funciona só. Me levantar para falar. Não gosto de pegar microfone sentado. Não? Não. Então pode ficar em pé. Bom, gente, vamos começar. Já atrasamos bastante período da tarde. Então, bom, eu queria apresentar para vocês os nossos convidados super especiais dessa tarde. A Juliana Rosalém, que é antropóloga, doutoranda na USP, especializada em saúde indígena e trabalha com os índios Wayampi, que é um povo tupi do Amapá, já há muitos anos, mais de década. Então, ela também participou da versão passada, né, do Cupi, foi super legal a fala dela, todo mundo elogiou, sabemos que hoje vai ser legal também. E o convidado indígena, o Assuruí Wayampi, que veio lá da terra indígena no Amapá até aqui só para falar com vocês. A gente fica muito feliz, né, com a presença dele, de ter se disposto a sair de lá, pegar barco, avião, né, ficar viajando 1000 horas aí até chegar aqui. Então, hoje eles planejaram uma coisa um pouco diferente, que em vez de ser a fala de um, depois a fala do outro, eles vão fazer uma fala juntos, se complementando, mostrando aí alguns slides, né, sobre, né, os Wayampi, e depois, no final, a gente faz uma... abre para perguntas e faz uma conversa livre aí, onde vocês vão poder, então, interagir com eles. Tá bom? Estou tentando descobrir se vai ter o lanche à tarde ou não, em breve eu falo para vocês. Tá bom? Então, passo a palavra para eles. Muito obrigado. Se apresenta primeiro. Boa tarde. Então, eu queria agradecer primeiro ao Rogério pelo convite, para o pessoal que organizou, né, que tem organizado esse curso. Estou feliz de estar de novo aqui com vocês. Acho que ano passado foi super interessante. A gente fez uma conversa muito boa, acho que foi bom para vocês e foi bom para mim também, para pensar como voltar a falar e que outras questões abordar. Então, como o Rogério falou, só complementando, eu trabalho com população indígena desde 96, 97. Eu comecei a trabalhar com formação de professor indígena junto aos Wayampi, lá na Amapá. E depois eu fui migrando para a saúde, que eu fui vendo que tinham poucos antropólogos que trabalhavam com saúde indígena e que era uma área que precisava mais gente atuando. Então, eu fui saindo da educação indígena, indo para a saúde. E daí, hoje em dia, eu trabalho no IEPE, eu trabalho com formação de agente indígena de saúde. A gente tem um programa que chama Programa Wayampi, e que tem formação, que faz formação de agente indígena de saúde e formação de conselheiros de saúde, né? Então, atualmente, é isso que eu faço, e eu estou fazendo doutorado também com um tema de pesquisa lá, junto às Wayampi, que é uma discussão sobre saúde mental, né? Então, são essas coisas que eu ando fazendo. Acho que a Assuruí se apresenta e depois a gente começa a apresentação, né? O Ari Pironi, e era para a Soro e eu, a mapa que teu e aí, ó. E eu pertenço ao município Pedra Branca do Amapari. Bom, boa tarde a todos. Primeira vez eu vim aqui na terra de vocês, né, que é Belo Horizonte, mas já viajei a alguns estados, como Brasília, Belém, esse tipo de evento que está tendo agora. Eu me chamo de Assuruí Wayampi, sou agente de saúde,
E também sou microscopista, Wayampi. E esse ano eu fui me elegido como presidente do Conselho Local de Saúde de Wayampi, da minha terra. E é isso que queria me apresentar, porque nós temos aqui o que é para falar, repassar para vocês. Muito obrigado. Então, a gente pensou numa apresentação que a gente chamou de saúde e doença, falar sobre saúde e doença para os Wayampi, né? E acho que a primeira coisa que a gente queria falar, porque a gente sempre fala saúde indígena, né? Mas aí, quando você fala saúde indígena, indígena é uma coisa muito geral, quer dizer, quando você tem 305 povos ou 247 povos, tem uma diferença de fonte, né, de população indígena, mas quando a gente fala de saúde indígena, né, de que saúde a gente está falando, de que povo, porque cada povo desses tem um sistema de saúde e doença diferente, pensa essas coisas de maneira diferente, né? Apesar que a nossa política de saúde pensa de uma maneira geral, genérica, mas cada povo desse tem sua própria forma de pensar saúde e doença. Então, o que a gente pensou foi apresentar um pouco a forma como os Wayampi pensam saúde e doença, né? E daí a gente tem um especialista aqui, eu só vou estar ajudando, complementando. E depois acho que a gente vai discutir um pouco como é que se dá essa relação entre a forma de pensar a saúde e doença dos Wayampi e o sistema e o nosso sistema de saúde, a medicina, né? A biomedicina, né? Então foi um pouco o que a gente organizou para vocês, né? Para começar, a gente vai mostrar um PowerPoint. Eu vou passar para a Suri apresentar um pouco, contar um pouco sobre os Wayampi, né? Para vocês verem de que povo nós estamos falando. Para virar o pescoço para trás. Eu gosto de ir na frente. Nós organizamos uma imagem para vocês verem como é que é o Wayampi, como é que nós ficamos lá na nossa terra indígena, porque nós, né, lutamos muito tempo para conseguir demarcar nossa terra, muitos anos, junto com a nossa liderança. Só que é difícil, porque aqui no Brasil, o que é grande problema é os recursos, as verbas, que é muito difícil o governo apoiar nós, povos indígenas. Só que depois nós começamos a ter parceria de lá da fora do Brasil, que é a Alemanha. Eles que financiaram o recurso para nós demarcar a nossa terra. E hoje a nossa terra foi demarcada e homologada. Então, a nossa população, mais ou menos, antigamente, era 151 pessoas. Por causa de epidemia de sarampo que teve lá, na nossa terra indígena, aí diminuiu muito o povo Wayampi. Hoje, a nossa população é de 1.300 populações que vivem na terra indígena Wayampi. Então, aqui é para vocês verem quem são os Wayampi. É assim que a gente faz a festa lá. A gente continua mantendo a nossa cultura dia a dia. Porque só na cidade, quando nós vamos vir para a cidade, que usamos essa camisa que vocês usam por aqui. É costume de vocês, né? Porque a nossa costume é diferente, a gente usa só esse tipo de tanga. Os homens usam esse tipo de tanga e as mulheres usam a saia. É assim que a gente diverte por lá. Então, né? E outro também. Queria entrar naquela parte da... Sim. E... Deixa...
E também lá, nós não moramos só na mesma aldeia, porque nós pensamos, né, achamos uma solução para a gente não ficar muito tempo parado só numa aldeia. Aí nós temos duas aldeias para morar, porque se ficamos parados só na mesma aldeia, a gente vai acabar com a nossa floresta, a gente vai acabar com as caças, porque só com as caças que nós se alimentamos. Aí por isso que nós resolvemos ter duas aldeias para morar. E também para ter, assim, não falta alimento, para ter as caças bem próximo da aldeia. Porque onde a gente mora muito tempo, difícil de a gente achar as caças que nós vamos consumir, e também difícil de a gente achar um local bom para fazer roça. Por isso que nós resolvemos ter duas aldeias. E atualmente nós temos 89 aldeias espalhadas em limite da nossa terra indígena Wanyampi. Isso. E também nós, Wanyampi, somos, esqueci de falar, nós somos tronco tupi, Guarani. Nós falamos na nossa própria língua Wanyampi. E, enfim. Sim, outra coisa que teve recente, nós começamos a demarcar nossa terra em 1996. Começamos a demarcar e foi homologado após desde 1996. E hoje, recente, esse mês agora, nós fizemos uma comemoração de 20 anos depois de demarcar nossa terra. Fizemos comemoração e foram muitos outros povos indígenas daqui do estado. E também convidamos muitos, quem ajudou a gente para demarcar, aí nós ajudamos para ele ir lá. Foi boa, muita bebida tradicional que a gente usa assim para quando a gente vai fazer algumas comemorações, a gente usa essa bebida tradicional. Não são homens que fazem, são as mulheres que fazem. Esse é trabalho de mulheres, porque tem uma regra, né? Homem não pode mexer no trabalho da mulher. Cada aí essa regra tem trabalho de homem, tem trabalho de mulher. É isso. Como eu falei, né, quando eu me apresentei, lá nós temos os nossos professores formados e concursados ainda. Outro ainda está estudando em magistério para ser professor também. Também nós temos a IES, né, Agente de Engenharia de Saúde, e Agente Socioambiental, que estão estudando, se formando também lá dentro da aldeia, porque aqui na cidade é muito difícil de vir estudar, tem que ter recurso para estudar aqui na cidade. Aí por isso que nós resolvemos estudar lá dentro da nossa aldeia mesmo, mais fácil. E temos a nossa Aizan indígena, Wanyampi também, que estão se capacitando também. E algum de nós recebemos benefício através do governo e através da saúde também. É um icorinhoté. Sabe o que eu falei na língua? É um icorinhoté. Não tem gente que sabe aí que não precisa de tradução? Um icorinhoté, estou dizendo, enfim, só isso, daqui depois eu falo mais. É.
Então, só complementando um pouquinho, acho que é muito importante isso que a Soroy falou, quer dizer, hoje em dia tem professores, agentes de saúde, agentes de socioambientais, agentes de saneamento, né? A ISAN é agente de saneamento, e eles vêm trabalhando das duas maneiras, né? Com os conhecimentos que são IAMP e com os conhecimentos que são dos não índios. Né? Eu acho que legal depois é que ele vai poder contar para a gente como ele faz com isso, como ele organiza o jeito de trabalhar dele. A gente, né, quer dizer, essa apresentação é uma apresentação mais geral sobre os OIMP, acho que é legal para vocês terem uma ideia. E a gente resolveu primeiro, a gente pensando como que a gente vai começar a falar sobre saúde e doença. Né? E a gente pensou em explicar, principalmente, porque é muito complexo o mundo OIMP, mas a gente pensou em explicar principalmente duas coisas, né, Soroy? Do jeito de pensar dos OIMP, que foram conhecimentos deixados pelo Yaneyara, pelo dono deles, né, o dono que os criou. Então, a gente pensou em falar sobre os Yara, que são os donos, e falar sobre o Yan, que é o princípio vital. Né? Então, acho que eu vou passar de novo para a Soroy, para ele começar a explicar um pouco sobre os Yara, né, e vocês entenderem um pouco mais sobre esses mundos. Então, nós, né, o Anhampi, sabemos que não existe só o como é que diz, a pessoa. Existe, além da pessoa, existe outras pessoas, só que é invisível. A gente não vê ele no olho normal. Quem vê eles são os pajés, que é os curandeiros. Então, aqui, só para falar para vocês, é assim que nós, o Anhampi, pensamos, né? Pensamos que é verdade. Cada coisa tem seu dono. Exemplo de árvore, a pedra, a água, vários outros seres têm seu próprio dono, que a gente chama de Yaran. Esse dono toma conta de aquele que é próprio seu, como se fosse um... Eu dei o exemplo de manhã, estava lá no hotel organizando, eu dei o exemplo de cachorro que nós criamos, como se fosse a nossa criação. A gente cuida, a gente não deixa os outros mexerem. É assim que os seres têm coisa dele que... Ele que, como é que diz, toma conta, se responsável. Aí aqui, então, aqui eu coloquei, como eu já falei, que cada ser tem seu próprio dono, e também por isso que nós respeitamos esses donos através de nosso resguardo, né? Através de nós, quando pegamos outras coisas, como outras coisas que nós matamos lá, como caça, que a gente não podemos, depois de a gente pelar tudo, a caça para cozinhar, pegar sangue da caça, a gente não pode nem tomar banho do rio, senão o dono do rio vai nos atacar. Só que a gente, se a gente vê se... quando ele vai atacar, a gente falava para ele, não me atira, senão tu vai me matar. Só que a gente não vê no olho. É invisível, ele nos atira sem a gente saber. A gente pensa que vai ser bom para a gente. É isso. Só complementando um pouquinho, então, cada domínio, né, tem seu dono. A mata, o vento, a montanha, a terra, a água, né, o rio, como ele falou. E daí eu acho que é o que é importante pensar, né, como é que
como viver em equilíbrio com esses outros seres que estão ali, só que a gente não enxerga, né? Por isso que ele falou, eles são invisíveis, eles estão ali, eles podem agredir, mas a gente não enxerga, os mundos deles estão ali, presentes, né? E cada Yara, cada dono desse, ele tem a sua criação, que ele falou, né? Então, ele toma conta que suas criaturas vivam bem, se reproduzam, toma conta dos movimentos. Então, de manhã, o Asurui deu um exemplo muito legal. Ele falou, quando ele vê que os Oyampi não estão cuidando bem das coisas, por exemplo, os Oyampi, quando vão caçar, né? Você quer explicar isso? O Asurui. Os Oyampi, quando vão caçar, depois que eles comem a caça, eles têm que ter todo um cuidado com os ossos da caça. Eles não podem deixar tudo espalhado pela aldeia ou não podem jogar em qualquer lugar. Porque, se eles jogarem, o dono daquela caça, o Yara, que é o dono, ele vai ficar zangado com eles, né? Então, e daí, se ele ficar zangado, ele pode esconder as caças. E daí os Oyampi podem sair para caçar e não vão achar caça. Mas por que eles vão achar? É porque eles não foram cuidadosos, né? Com os restos da caça do dono, né? O dono viu aquilo e ficou zangado e ele esconde as caças. Então, na verdade, esses Yara, eles têm esse papel de tomar conta de todas as suas criaturas, de cuidar da reprodução, de preservar, de guardar, né? De controlar o movimento dessas criaturas, o crescimento, né? E quem vê os Yara são somente os pajés. Só os pajés conseguem ver esses donos todos que estão espalhados pelo mundo Oyampi, né? E também, no sonho, as pessoas conseguem ver esses Yara. E é um pouco perigoso. Depois a Suri vai explicar um pouco para a gente por quê. Por que é perigoso sonhar, né? Então, você pode sonhar e ver um Yara, um dono, um desses donos, né? Então, o que é importante pensar disso tudo é que, nessa concepção dos Oyampi, as pessoas, os Oyampi não estão sós nesse mundo. Existem muitos seres que povoam esse mundo, seres que a gente não consegue ver, seres que estão em todos os lugares. Então, a saúde, né, pensar saúde é pensar como se relacionar bem com esses seres, como essas relações têm que estar equilibradas. Se essas relações se desequilibram, as pessoas ficam doentes, elas ficam com algum malefício, alguma coisa. Depois ele vai explicar melhor. Deu para entender um pouquinho, gente? Como a gente está fazendo uma fala assim, partilhada, daí a gente vai trocando para vocês não cansarem também. Tem mais alguma coisa que você quer completar aqui desses? Do Ziara, não? Ou a gente já entra no Ian? Só para complementar Juliana aqui, que a gente chama de dono, Yara, na nossa língua, Yara. Isso existe para a gente, como eu falei antes. Só que hoje em dia, chegou os missionários lá dentro da nossa terra indígena, que aquilo que nós falamos que tem dono, eles têm outra ideia, dizendo que o dono que nós falamos não é verdade. O dono que nós falamos, que é Yara, como em português chama diabo, satanás e essas coisas. Para isso que nós falamos e que é o dono. É isso que eles falaram. Aí só que está tendo muito problema lá por causa do missionário lá na nossa terra indígena. Por que a gente está fazendo resguardo? Aí eles têm outra cabeça dizendo que para que vocês fazem resguardo? Por que vocês não acreditam em Deus, principalmente em Deus, para vocês não fazerem resguardo? Assim mesmo vocês vão, quando vocês têm filho pequeno, pode tomar banho no rio, não pode fazer nada. Só que no nosso mundo, o Oyampi, é bem diferente. Nós, quando temos o nosso filho recém-nascido, temos que fazer resguardo. Se a gente não fazer resguardo, a gente vai acabar se prejudicando mesmo.
em si mesmo ou prejudicar o nosso filho. Por isso que esse daí, esse resguardo e essas regras é muito bom para nós, o Anhangabaú. Só que depois os missionários chegou lá, fez o Anhangabaú pensar de outra forma. Só que tem alguns Anhangabaú que acreditam na fala deles. Só que alguns querem seguir como é que veio desde antigamente esse passando de geração em geração. Mas nós acreditamos em Deus também. Tem nosso Deus também. Acreditamos. Porque tem só um nosso Deus que faz bem para nós. Só que os missionários estão desviando, quer colocar outras coisas na cabeça do nosso povo Anhangabaú para seguir na religião não índio. Seguir no papel, aquele religião, na Bíblia, de não índio. Aí o Anhangabaú quer deixar tudo de aquele que estava usando como resguardo, aquele que tem dono. Porque nós, né, o Anhangabaú, sabemos que nós temos o... Como é que na língua? Princípio... Nós sabemos que nós temos o nosso princípio vital. Onde, porque nela tem a nossa inteligência, nela que nós se guiamos. Se a gente, o nosso princípio vital não existisse, a gente também não vai existir. O nosso corpo vai ficar fraco e vai para um rumo errado. Vai para o rumo perigo que a gente chama. Era isso que queria propor. É muito legal isso que a Suri está falando, quer dizer, está tendo muita modificação, né? Acho que com a entrada, com a intensificação do trabalho dos missionários, está tendo muita confusão, muita mistura, né? Então, é o que ele falou, ainda tem muito Anhangabaú que está tentando, né, continuar vivendo do jeito que os avós ensinaram e tal, mas tem muita mudança também aí, tem os Anhangabaú mais jovens já estão... Né, seguindo outras coisas e questionando e mudando. Então, é isso que a gente, que ele está percebendo, quer dizer, e vai confundindo, vai falando que todos esses donos são coisas do diabo, tem a ver com Jurupari, tem a ver com... Né, então, vai demonizando todos os conhecimentos que os Anhangabaú têm dessas coisas, né, que são os conhecimentos riquíssimos sobre o mundo. Né, e, então, eu acho que isso depois o Assuri vai poder falar mais para a gente, né, como que ele está lidando com essas coisas. É, mas o que, que a gente pensou em trabalhar, falar duas coisas? Uma coisa é essa história do Ziara, que povoou o mundo Anhangabaú, e a outra coisa é sobre isso que ele falou agora, o princípio vital. Né, e que é impossível a gente falar de saúde e doença sem falar de princípio vital. O que, que é o princípio vital, né, que eles chamam de An, né, I-An, An. É um princípio imaterial, também você não vê. E ele, tudo que tem vida tem princípio vital. Ele fornece a potencialidade para as coisas, a potencialidade da ação das, para as coisas. Então, uma pessoa, uma criança, quando ela vai como, segurando o princípio vital dentro do corpo dela, ela vai aprendendo a ouvir, ela vai conseguindo ouvir, ela vai conseguindo ver, ela vai... conseguir falar, porque o princípio vital ele se manifesta em todas essas coisas, na visão, no escutar, no falar, no andar, no pensar. Né? Então, se o princípio vital está fraco, o pensamento está fraco. Se o princípio vital está forte, o pensamento da pessoa está forte. Né? Esse princípio vital ele guia as pessoas. Né? Ele conversa dentro do corpo com as pessoas, o que elas devem fazer, para onde elas devem ir. Né? E ele circula dentro e fora do corpo. Ele não é um princípio vital que está preso dentro do corpo da pessoa. Né?
Ele está presente em todos os fluidos corporais. Que fluidos corporais? Né? Lágrimas, suor, urina, sangue, esperma, em todas as coisas que fazem parte da pessoa, cabelo, pelo, rastro, aonde ela andou, onde ela sentou, ali fica presente o princípio vital dela. Né? E por isso que é tão perigoso. Mas a pessoa também recolhe esse princípio vital que sai dela por várias vias, ela recolhe isso através da respiração, e, quando ela recolhe, ela recompõe o princípio vital dentro do corpo dela de novo. Né? Então, isso, na verdade, tem todo um movimento. Né? É um circuito, né? Do princípio vital. A gente não pensa que é alguma coisa que... Por isso que é tão diferente, é tão perigoso a gente pegar conceitos nossos e a gente colar e tentar traduzir através de nossos conceitos. Sei lá, falar, ah, princípio vital é alma, mas não é bem alma, não é isso. Tem toda uma outra forma de se explicar, de se pensar o que é isso, né? Esse princípio imaterial, que circula por todos os lugares. Então, não dá para você dizer que é alma. Né? Então, eu acho que a gente tem que... Se a gente quer fortalecer os vários conhecimentos indígenas e fortalecer essa diversidade, a gente tem que tomar muito cuidado com as palavras que a gente usa. Né? Porque, quando a gente usa uma palavra errada, a gente pode reduzir tudo. Né? Eu brinquei com ele, eu falei, ah, se a gente falar que Yaneyar é Deus, tudo bem que ele criou, mas ele... Se você for traduzir, ele é o dono do Zoyampi. Ele faz coisas que são muito diferentes e muito diversas do que aquele nosso Deus da Bíblia faz. Tem coisas semelhantes e tem coisas diferentes. Então, se a gente colar e falar Yaneyar é Deus, a gente colar princípio vital como alma, isso tudo não vai funcionar. E a gente vai perder a riqueza dessas culturas, né? Mas, voltando a falar do princípio vital, por isso que eu acho, né, a gente estava conversando, os Oyampi, eles produzem os seus espaços, cada qual tem lá o seu caminho para ir caçar, tem caminhos das famílias para ir para a roça, para ir buscar água. Por quê? Porque esse princípio vital vai ficando pelo caminho e vai sendo recolhido pela respiração. Mas... se você na família não tem problema. O problema é quando alguém de outro lugar passa por ali. Daí pode ser perigoso, né? Alguém de outra família, ou algum yara, ou algum animal que tem, né? Aí pode ser muito perigoso. Então os Oyampi produzem esses espaços, constroem esses espaços um pouco pensando como se fosse uma prevenção, um cuidado para que eles não sejam agredidos por outros seres que convivem com eles o tempo inteiro. Esses seres que a gente falou que são visíveis e invisíveis e que estão lá na Terra Oyampi, né? Então, esses espaços são como uma medida profilática, né, para prevenir. A gente conversou um pouquinho também, quando a gente fala de princípio vital, a gente fala muito de criança, né? Porque a criança... Até ela se desenvolver completamente, quando ela já faz tudo, é porque ela conseguiu segurar o princípio vital no corpo dela. Antes disso, ela partilha o princípio dela com o pai dela, né? E com a mãe. E por isso, quando a criança é muito pequenininha, os pais têm que recolher esse princípio vital dela. Então, se a criança está engatinhando aqui, depois que eles vão sair, eles vão lá e eles vão recolher. Ela faz um, né, a Surui pode mostrar para vocês como é que recolhe. O pai também pode recolher. Para esse princípio vital voltar para o corpo da criança e não ficar lá espalhado, e não ficar ali solto, porque algum outro ser pode vir e agredir esse princípio vital que está ali. Né? Então, tem uma série de cuidados que tem a ver... Por isso que eu estou falando, quando a gente falar de concepção de doença, a gente vai falar que é muito diferente da nossa concepção biomédica de doença, né? Então, todos esses cuidados com o princípio vital são para evitar que as pessoas sofram algum tipo de malefício, algum tipo de agressão, né? Que fiquem doentes, se a gente for usar o mesmo termo que a gente usa para a gente, para falar dessas coisas. E, ao mesmo tempo, também, os velhos, né? Os mais idosos, é a mesma coisa. Eles também vão perdendo, né? O princípio vital deles vai diminuindo a potência do princípio vital. Então,
eles têm muita dificuldade de segurar o princípio vital. Então, tem que recolher o princípio vital da pessoa que está mais velha também. E daí, quando a gente vê, o mais velho, de fato, ele não consegue ver direito, enxergar tão bem quanto o jovem. Ele não consegue, às vezes, escutar tão bem quanto o jovem, né? Porque o princípio vital dele está diminuindo a potência, né? E os parentes costumam recolher o princípio vital dessas pessoas mais velhas, para que nada de mal aconteça com ele, né? Então, um pouco essa história do princípio vital é importante, porque quando a gente for falar um pouco de doença, vocês vão entender por que a gente está explicando isso primeiro, né? A gente fez um caminho assim. Você quer complementar alguma coisa de princípio vital? Deixa eu complementar aquele que... Então, como Juliana falou sobre princípio vital, isso a gente usa dia a dia. Se a gente não usar, o nosso yin-yang vai ficar lá. E a gente, o nosso corpo vai ficar assim, fraco, e vai acontecer alguma coisa para a gente se a gente não resgatar. Quando a gente não chamar para o nosso yin-yang ir junto. Aí, por isso que, quando a gente viaja assim, fora da nossa aldeia, muito longe, ou para outra aldeia, a gente sempre chama para ele ir junto com a gente. Mas a gente não vê, não. A gente só... Como é que diz em língua portuguesa? Resgata, como se fosse resgata, chama, para ir junto com a gente. Se a gente não fazer isso, o nosso yin-yang, que é princípio vital, vai acabando ficando lá. Só que vai ter difícil de ele nos alcançar depois. Aí o nosso corpo, quando chegamos na nossa aldeia, vai ficar... como é fraco, não vai poder ficar igual como normal assim, não. A doença vai ter mais fácil de ele atacar, porque o corpo dele ficou fraco, o princípio, a inteligência dele ficou em outro lugar. O que é o princípio vital dele ficou em outro lugar, e o corpo dele não vai reagir para poder combater com... aquele doença que vai atacar ele. É assim que nós, em Onyampi, pensamos, né? Não é que pensamos, isso foi deixado pelo nosso Deus, que é Janeyara, para a gente repassar em geração, e até hoje, os nossos pais, os nossos avós estão repassando para a gente. Por isso que nós, jovens, sabemos isso. E... se cuidamos, né, para não acontecer bem cedo para a gente não levar a morte bem cedo também. É isso que nós, Onyampi, sabemos. E daí a gente pensou em falar primeiro, então, como que os Onyampi pensam que é saúde, e depois a gente entrar um pouquinho no que os Onyampi pensam que é doença, né? Como eles pensam doença, né? E... o jeito de pensar saúde é um pouco diferente do jeito dos caraico, dos não índios. Apesar da caraico é não índio, né, que os Onyampi chamam os não índios de caraico, né? Apesar da gente ter um conceito todo bonito, que saúde é o bem-estar físico, mental e social, parece que no limite, quando a gente vai ver isso melhor, eu acho que a gente não leva nem muito a sério o nosso conceito, né? Eu acho que, para a gente, acaba sendo... a gente está com saúde quando não está doente, né? Mas não necessariamente a gente está vivendo bem, a gente está sem estresse, a gente está comendo bem, a gente está dormindo bem, né? Eu acho que a gente tem um conceito que é muito amplo, mas, quando a gente vai ver no dia a dia da gente, a saúde está muito relacionada à falta de doença, né? E daí... o jeito da gente viver não promove muita saúde, eu acho, né? E a gente sente isso, né? E depois a gente
vai adoecendo, sintope de remédio, né? Tem um monte de questões envolvidas aí. O que a gente queria fazer, na verdade, era um contraponto, né? O Asurui vai contar um pouquinho para a gente, para eles, como que eles pensam que é ter saúde, o que é ter saúde para os Wayampi, né? Então, nós, o Wayampi, né, para ter saúde, o que quer dizer saúde para nós, o Wayampi? É que nós sabemos, para ter saúde, nós, assim, viver bem, né? Ter suas próprias roças, ter sua casa boa, ter, assim, não viver no meio da poluição, como exemplo, não impactar meio ambiente, ter assim, vários tipos de frutífera no mato, para ele ficar bem, para ele não ficar dependendo muito de outros, e também não ficar dependendo de essa comida daqui da cidade, algumas comidas que é industrializado. É isso que nós pensamos que é para ter boa saúde. E também, nós, né, falamos assim, se a gente ficar bem próximo de um vizinho, que é, como é que diz, vizinho, que é não índio, caraico, que a gente chama, ficar bem próximo, é mais fácil de contato com ele, e depois vai repassando as doenças que a gente não deveria pegar. É isso que nós pensamos com essa saúde. É interessante, porque, né, eu acho que os OMP pensam, por exemplo, ultimamente eles têm ido muito morar mais para os limites da terra indígena, os lugares mais distantes, que você tem menos contato com os não índios, né? E são os lugares onde você tem ainda uma terra boa para fazer roça, onde você tem bastante caça, você tem uma água boa, né? Então, viver bem para eles não é só não estar doente, mas você ter todas as condições para você ter uma qualidade de vida boa, né? Fazer casas novas, ter lugar, né, onde você tem palha para você pegar e fazer uma casa nova, você poder ter roça para você ter bebida, fazer caxiri, porque beber caxiri também é ter saúde, né? Quando você bebe caxiri, você fica pesado, seu corpo fica pesado. Então, caxiri é a bebida deles, fermentada de mandioca. Então, você fica feliz, quando você fica feliz, você está bem de saúde. Além de a outra coisa que acho que é legal ele contar para a gente, eles usam muitas pinturas, né? E as pinturas, elas têm vamos dizer assim, um papel de estético, de deixar as pessoas bonitas, mas ela tem outros significados, né? E isso faz com que a pessoa também tenha saúde. E daí acho que a Suri pode explicar um pouquinho, né, a diferença das pinturas e... Então, né, no caso da pintura corporal que a gente usa lá, tem dois tipos de pintura, que é o urucum, que a gente chama, né, e outro é genipapo. Só que a gente não usa esse tipo de pintura para enfeitar, usa também para enfeitar, mas tem, por outro lado, tem algumas normas, assim, porque a gente usa para enfeitar o nosso corpo. E, além disso, para o nosso, aquele princípio vital que a gente chama, para ele ficar mais alegre. Aí que ele fica alegre. Se a gente pintasse só um pedaço do corpo, só de cinto para cima, a nossa perna e o pé vai ficar satiado. Ele não vai poder nos guiar bem, não. Vai pelo rumo de perigo. Como se fosse ele vai fechar o olho, depois ele não vai nos avisar
que tem algum cobra na nossa frente ou tem espinho na nossa frente. Ele não vai ver. Ele vai ver, mas ele não vai avisar para o nosso corpo. Cuidado, você tá indo no rumo errado. Tu vai pisar em cima do espinho ou tu vai pisar em cima da cobra. Ele não vai nos avisar. Porque a gente só pinta de cinto para cima. Por isso que nós, se pintamos tudo em Urucum, se envermelhamos com Urucum, se a gente esquecer de algum de nosso corpo para não pintar, esse corpo vai ficar chateado com a gente. Esse espírito vital, princípio vital, vai ficar chateado com a gente. Por que a gente não pintou, exemplo, a nossa mão, a parte da nossa mão? Por que a gente não pintou? Ele vai falar, só que a gente não percebe quando ele fica falando para a gente. Se a gente percebesse, a gente pintaria na hora, só que a gente não percebe. E também, no caso do jenipapo, a gente não usa em qualquer desenho, qualquer grafismo, porque é muito perigoso para a gente. Se a gente usar qualquer cursiwá, que a gente chama, qualquer grafismo, a gente vai se acabando prejudicando. Os adultos e até as crianças não podem usar qualquer grafismo. Crianças menores, assim, de idade, um ano ou recém-nascido, a gente não usa esse grafismo nela. Senão, o dono desse grafismo vai tirar o princípio vital da criança para ela. E a pessoa que não é pajé vai pensar assim, por que o meu filho faleceu rapidinho? Agora há pouco ele está normal, está sadio, ficou alegre. De repente, eu fiz o desenho, e por que o meu filho faleceu? Ou fica aquele mano-mano, que a gente chama, não tem, não sei como é que é em língua portuguesa, desmaio. A gente, pessoa normal, pensa assim, só que depois, quando ele leva para o pajé, ou ela leva, a mãe leva para o pajé, e o pajé vê lá, aí ele fala para a mãe, ah, você fez esse desenho, esse grafismo no seu filho, e esse dono no grafismo veio e pegou o princípio vital do seu filho. Ele levou para ele, na casa dele. Por isso que só ficou o corpo do seu filho sem princípio vital. Por isso que seu filho desmaia, por isso que seu filho morre rapidinho. Por isso que nós temos muito medo, assim, respeitamos, né? Não usar em crianças e até os adultos não usarem. Se a gente tem outro grafismo que nós temos, se a gente usar esse grafismo em adulto, o adulto pode envelhecer rapidinho. Por isso que nós respeitamos. Os jovens, assim, não usam, não, esse grafismo. Quem usa é os idosos. Os velhos e assim, os jovens não podem usar. Se esse jovem usar, esse jovem vai envelhecer antes de, como é que diz, idade, vai, antes de 60 anos, antes de 50 anos, antes de chegar na faixa de 40 anos. Acho que é importante também falar, né, Assuru, que o Urucum, em geral, ele afasta esses Yara por causa do cheiro dele, né? Os Yara não gostam, né? Então, em geral, eles se pintam bastante com Urucum, né? Para sair, para andar, para caçar, né? A Surui. E o jenipapo já é diferente. O jenipapo atrai, né? A pintura, o grafismo, o desenho atrai os Yara. Eles gostam, eles ficam felizes de ver, né? Que são deles os grafismos. Os Oiempi aprenderam, né? E também os Oiempi às vezes usam resina de cheiro, que também atrai, né? Que tem um cheiro perfumado. Os Yara também gostam, se pintam, né? Com... É.
Essas resinas, elas também atraem. Então, na verdade, a pintura ela tem todo um papel de atrair ou de afastar também esses outros seres que estão povoando esse universo, né? Então, quando a gente olha, a gente pensa que é só uma coisa de estética, de beleza, de enfeite, mas não é. Tem todo um papel preventivo também, né? De evitar algumas coisas ou de provocar algumas coisas. Quando você quer atrair alguém, né? Um namorado, alguma coisa, você também usa resina de cheiro, e isso também atrai. Tem todo um papel dessas resinas e dessas pinturas. Você quer falar do Sipa? Isso é verdade. Nós, em Wanyapi, não usamos só para enfeitar, não. Porque quando a gente se pinta e faz grafismo, faz desenho no nosso corpo, a gente chama o dono desse grafismo. E vem, só que a gente não vê, não, é invisível. Ele vem conversar com a gente, só que a gente não percebe a fala dele. Quem percebe mais a fala dele são os pajés, que vê e conversa com ele pessoalmente. E também, como Juliana falou, que é Sipur que a gente fala, tem algumas resinas que a gente usa, mas não usa em corpo, só usa para pintar o nosso rosto. Esse resina que a gente temos é nativo, fica na floresta. A gente pega esse e depois faz mistura de urucum para enfeitar o nosso rosto. E também esse sipu que a gente fala, que é resina, também atrai, chama as mulheres, as meninas novas, assim. Quando um idoso, assim, é viúvo, passa esse sipu que a gente fala, pode chamar ou idosa ou uma mulher nova para poder casar novamente com ele. Só que a gente não usa em qualquer. A gente tem que fazer algum tipo de desenho. Se a gente usa qualquer tipo de desenho no rosto, pode ser que ele não vai poder arrumar mais. Porque esse resina sipã que a gente fala tem princípio vital dele, tem dono dele. Senão, se a gente usar esse tipo de desenho, qualquer desenho, o dono dele vai tirar, como é dizer, in-an, que é o espírito dele, e não vai fazer efeito. Aí o Wanyapi vai. Aí a pessoa vai pensar que por que não está fazendo efeito? Eu passei e não está fazendo efeito. Porque ele usou alguns tipos de desenho assim que não era para ter usado. E não vai fazer efeito. Quem pode descobrir é o pajé, que ele vê as coisas invisíveis, né? Que a pessoa normal não vê. É isso que queria completar, Ju. Então, e daí, eu acho que a gente falou sobre saúde, né? E agora a gente vai falar sobre essa ideia, esse conceito de doença, né? Como que os Oyinpi pensam doença, né? E é bem complexo. A gente vai falar um pouquinho, né, Asurui? A gente escolheu algumas coisas, selecionou algumas coisas para a gente falar sobre isso. Mas, a princípio, doença, né, para os Oyinpi é sempre resultado de alguma agressão, né? Eu vou falar depois, a Surui complementa, vai dando exemplo para vocês entenderem mais. E agressão de quem? A agressão desses Yara, desses donos que estão por aí, né, soltos, né, em todos os lugares. Agressão pode ser agressão de outros povos, de outros grupos e outros povos, né? Porque isso também é uma outra coisa que a gente tem, a gente pensa, né? O Oyinpi, todos são Oyinpi lá, né? Só que tem muitos grupos diferentes dentro dos Oyinpi, que a gente chama de Wanakon,
Né? E esses grupos Wanakon, muitas vezes, eles não são também, vamos dizer assim, não são parentes. Eles são Wanakon diferentes. Acho que a Suruí pode até contar por quê, né? Que eles são diferentes. É, e daí é perigoso, às vezes, um Wanakon agride o outro Wanakon, né? Um grupo daqui, ele não vê o outro como parente, fez alguma coisa que ele ficou chateado, e daí ele faz uma agressão. Né? Mas o importante é pensar que sempre tem uma causa, né? Sempre alguém fez alguma coisa e daí ele vai sofrer uma retaliação depois, né? A doença é sempre resultado de alguma coisa que você fez que você não deveria ter feito, né? É, e daí essa agressão então pode vir dos Yara, dos Amotauan, que são esses outros, outros grupos, né? Que podem ser tanto a Yampi quanto de fora. E pode ser dos Apan. Apan são os inimigos, né, que eles chamam. E os inimigos são inimigos mais antigos, né, que tem outra origem. E os Apan, eles podem agredir tanto através dos pajés como fazer coisas, né, que a gente poderia traduzir de um jeito meio complicado por feitiço, mas fazer alguma coisa sobre alguma coisa da pessoa, sobre uma parte, um pedaço de cabelo da pessoa, ou sobre um fluido da pessoa, ou sobre alguma coisa que pertence à pessoa, né? Ou sobre a palavra, né? Alguma coisa que tem o princípio vital da pessoa, porque, na verdade, o que você agride é o princípio vital da pessoa. Né? A doença é a agressão do princípio vital do outro. Né? E daí você também tem outras coisas que acho que a Suri vai poder contar melhor para a gente, que não são... Porque, por exemplo, uma pessoa pode fazer alguma coisa errada e sofrer uma agressão e ficar doente. Mas também tem outro tipo de agressão que pode provocar doença em muitas pessoas, né? Que a gente chamaria de contágio, de muitas pessoas ao mesmo tempo ficam doentes. Né? E daí também é um tipo de agressão. Mas eu vou deixar para a Suruí falar e eu vou complementando. É isso que a Juliana... Só complementar a fala da Juliana sobre como é que é... Como é que nós pensamos assim, né? Porque a gente... Isso, como eu falei antes, isso foi repassando em geração, porque já aconteceu... Desde antigamente, e a gente, nossos avós e nossos pais, foi repassando. Porque a gente, a doença, assim, tem, assim, como é, não sei como é que eu posso falar, mas tem doença que a gente faz, como na língua portuguesa diz, que é feitiço, né? Isso é... Muito assim, como é, a gente não gosta muito de fazer, mas tem gente que quer fazer, quer matar outras pessoas, faz. Só que tem gente que outras pessoas que não quer fazer, não faz. Então, quem é como o Wanakon, cada grupo, como eu falei, né, até própria quem fala na nossa língua, como nós temos cinco, eu acho que seis subgrupos da nossa terra indígena Wanyampi, se esses grupos, alguns grupos Wanyampi, algum de uma aldeia, fica chateado com outra pessoa da aldeia, ou porque não gostou, ou porque não quer namorar com ele, com ela, ele pode fazer esse, não sei se é língua portuguesa, feitiço, ou a gente fala... Moranerecão, na nossa língua. Ele feitiça e essa pessoa não vai existir. Ou pedaço do cabelo, pega pedaço do cabelo, ou rastro, faz alguma coisa no rastro dele, ou de muita coisa. Aí, essa doença que a gente pega, assim, de como vai e pega, é bem diferente da doença que a gente vai e pega. Como diferente da gripe. Gripe é um vírus. Só que esse daí, alguém faz a pessoa poder adoecer. Não é doença que está atacando ele. É alguém que fez alguma coisa
para poder essa pessoa adoecer. É bem diferente da doença que a gente chama de essa doença de gripe, como malária e outras coisas. Deixa eu só complementar uma coisa, Suruí. E essa, isso que ele está chamando, né, de feitiço, que você faz para o outro, vamos dizer assim, que não é o que mais faz as pessoas adoecerem na Terra Oiampi. Eu acho que tem, né, mais agressão é de Yara mesmo, né? Porque as pessoas não cumprem bem as regras sociais, como elas devem, como elas devem fazer, né, para viver bem com os outros seres que estão ali povoando. É, você podia dar um exemplo? Quer que eu dê um exemplo de Yara? De caça? Você dá? Quer que eu dê? Vou tentar explicar. Então, tem um exemplo que a gente sempre dá, mas tem vários outros que a gente pode falar, né? Mas, por exemplo, quando um Oiampi vai caçar e ele caça demais, em vez de ele caçar só um animal ou dois, ele caça vários, três, quatro, né? Sei lá, queixada, mata várias queixadas. E daí ele traz essa queixada. Às vezes, o dono da queixada fica muito bravo e faz uma agressão para ele, mas ele não vê que o dono da queixada ficou bravo, né? E o dono da queixada ficou bravo porque ele caçou demais, né? Ele não precisaria ter caçado cinco queixadas, ele podia ter caçado duas queixadas. E daí a pessoa não sabe, ela fica doente e não sabe. Só o pajé que vai conseguir saber quem é que provocou aquilo nele. Ele vai contar a história, olha, eu fui caçar, aconteceu isso, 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 e o pajé vai falar, ah, então, espera, eu acho que eu, né, vai saber que quem fez aquilo foi o dono da queixada. E só o pajé que vai conseguir curar, porque ele vai lá negociar com o dono da queixada de devolver o princípio vital para aquela pessoa. Né? Então, isso é um exemplo de agressão de Yara. Né? A gente brinca, né? A gente fala, ah, porque os... a gente escuta muito falar que os indígenas não têm tecnologia. Não, eles têm, porque o jeito deles pensarem as coisas, eles acabam controlando para não caçar demais, para usar bem os recursos que existem no ambiente. Né? Um pouco para controlar essas relações. Né? Eles respeitam todas essas relações, né? Entre esses vários mundos que estão ali. E as pessoas, os seres e os mundos que estão ali. Tem muita agressão de Yara, né? Eu acho que a Suri dá um outro exemplo para a gente. Um outro exemplo qualquer de Yara. Porque nós, né, como a Juliana deu exemplo de queixada, que é Tayau, que a gente chama, e não é somente esse, tem vários e outros, né, como dono da água, do rio, que a gente chama, Yara também. Se a gente não respeita a nossa regra, que o nosso pai, nossos pais, os nossos avós repassaram para a gente vai, vai no rumo das coisas errado. E a gente, se a gente não respeita rio, como a gente vai sujar, como se fosse sujar a casa de dono do rio. E esse dono do rio vai ficar chateado com a pessoa e vai fazer alguma coisa para ele adoecer. Ou vai flechar, ou vai tapa, vai bater no rosto, ou da cabeça, ou qualquer corpo. Aí essa pessoa vai sentir dor. Só que toma remédio do mato que a gente usa, ou às vezes toma até remédio da farmácia, esse dor é como se fosse crônica, que chama dor crônica. Toma remédio, mas não vai fazer efeito. Esse remédio não vai fazer efeito. E a pessoa vai sofrer ainda, vai sofrer mais ainda. Só que depois ele procura esse pajé que a gente chama, né? Procura pajé. Aí o pajé pergunta o que fez para poder acontecer esse dor nela. E ela vai contando, né? Eu fiz assim e tal. Aí o pajé descobre, ah, tá, você fez essas coisas. Depois, mãe da água, ou dona da água, te fez assim. Ou flechou,
ou levou aquele tapa que a gente chama, bateu nela ou nele. E ele fala, o pajé fala, que vai ser curado. Só é isso que nós sabemos lá no nós de Wanyapi, né? Por isso que é muito importante para nós três coisas. É, nosso remédio, que a gente usa, remédio do mato, e nosso pajé, que a gente tem lá, e a medicina daqui da cidade, da farmácia. Para complementar. Se esse não dá certo, o nosso remédio não dá certo, a gente repassa para o pajé. Se o pajé fala que não é para ele curar, ele não sabe o que é, aí a gente usa remédio da farmácia. Aí que dá efeito. É isso que eu queria... Vocês entenderam um pouco? Não sei muito falar em português, viu? Então, e daí só complementando essa história da agressão, né? Quando ele falou assim, você pisa na casa, né? No rio, quando você está passando pelo rio, você pisa na casa deles, porque na verdade o Yara, a dona lá do rio e suas criaturas que vivem lá, é como se no rio. É como não, o pajé enxerga isso, os Oyampi não enxergam isso, mas o pajé enxerga. Lá no rio tem outra aldeia, tem várias aldeias, tem roça, tem casa, tem rede para dormir, tem caxiri, tem festa, tudo que tem no mundo Oyampi tem no mundo, lá no rio também, e tem em outros lugares, né? Então, tem muitos, é só o pajé que consegue enxergar isso. Então, a pessoa está andando, ela está achando que não está fazendo nada, mas ela está em cima da casa do outro. Ela está pisando num outro mundo. Só o pajé que consegue ver isso, né? Os Oyampi não conseguem. Por isso que tem muitos cuidados, muitas regras, né? Muitos cuidados que eles têm que ter para não agredir o mundo dos outros. Porque a doença deles é uma resposta a uma agressão que eles fizeram. Muitas vezes eles não perceberam que eles fizeram essa agressão. Mas daí eles sofrem, né, a retaliação dessa agressão, né? Então é muito, muito diferente do jeito do. Depois eu vou falar um pouquinho comparando os dois, mas é muito diferente do jeito que nós, não índios, pensamos doença, né? E você quer falar do contágio? Como é? Você vai falar um pouquinho disso? O que pode fazer? Como é essa história de pegar todo mundo ao mesmo tempo? Qual que você está falando? Viu? Ah, tá, entendi. Aquele canhamaco. Não, é o. Akuma, bomba atômica que o pajé tem. Aqui, nós, né, o Anhampi. Quando tem, assim, como é que diz, aquele epidemia de algumas doenças, pode ser que outro grupo de indígena, ou próprio, assim, de outra aldeia, que a gente chama de Wanakum, tiver, quer mandar para outras aldeias alguma coisa, algumas coisas, como se fosse aquele que... Os Estados Unidos falam que é bomba atômica, nuclear e essas coisas, que vai acabar com a pessoa. Esse tipo que os pajés têm lá, se a gente, se ele ficar assim, chateado com aquela aldeia que não está obedecendo a comunidade da aldeia dele, ele pode mandar alguma coisa, ou cheio de cobra, ou cheio de onça, ou cheio de doença que a gente não sabe. Aí, por isso que eu falei, é bem diferente da doença que daqui da cidade, né? Algumas doenças daqui da cidade. Porque lá...
Eles têm, né, têm como se fosse uma bomba, né? Se ele mandar para outra aldeia, pode ser, essa pessoa da aldeia vai ser acabado. Só que eles não fazem, não, só estou falando. Antes existia isso. Só que depois nós, né, se juntamos, nossos avós se juntaram, por que que eles vão fazer assim, se não vai ser diminuída a população? Aí até hoje, o pajé segura esse daí para ele. Às vezes ele manda um mini, um pequeno, assim, para poder matar aquele que ele fica satiado, um pequeno tipo de assim, cobra ou onça, mas a gente conversa com ele, porque qual pajé que está fazendo, mandando esse tipo de cobra que não tinha tanta picada de cobra na nossa aldeia? Qual pajé que mandou esse cobra para poder picar quase todo mundo assim, da aldeia? Aí ele fala, ah, tal pajé, tal povo, pode ser povo bem próximo da nossa terra. Aí a gente fala, manda de volta esse que o pajé mandou, manda de volta para ele. Aí ele limpa a aldeia, coloca aquele que ele mandou dentro do cesto e manda de volta para a aldeia. E a aldeia fica normal, normaliza a aldeia. Quando a gente, acho que foi no ano passado, retrasado, que aconteceu isso lá na Terra Oiampi, né, que apareceu muita onça. Assim, e onça, em geral, não chega perto das casas, não vem na clareira. Né? E daí o pajé estava falando isso, que devia ser alguém que mandou, e daí ele mandou também de volta para resolver. Só para fechar essa história de doença. Doença, então, só para resumir, é quando tem esses desequilíbrios nas relações. Né? E os desequilíbrios vêm desse desrespeito às regras de convivência. Né? Se a gente fosse fazer uma comparação entre pensar a doença para os não-índios, né, e pensar a doença para os Oiampi, mas daí não é só Oiampi, acho que muitos povos têm coisas semelhantes. Né? A gente pensa muito a doença no nosso mundo, a biomedicina, pensa a doença como alguma coisa individual, né, do indivíduo, que ataca o indivíduo, né, que ataca o corpo do indivíduo. Então, ou é algum órgão seu que não está funcionando bem, ou você teve contato com algum micróbio, algum vírus, alguma bactéria. Né? E a pessoa, no nosso sistema, ela é muito passiva, né? Ela recebe a doença. Você está andando, daí você respira, daí você tem contato com o vírus e você fica doente. Ou, né? Mas você tem um papel passivo. Você não, é como se você não provoca nada, como se a doença chegasse nas pessoas, no nosso mundo. Né? Ou você está próximo de alguém que está doente, daí você pega. O nosso modo de pensar doença também é... O médico ele vai desenhar o diagnóstico a partir dos sintomas que você está tendo. Né? Ele pensa nos sintomas e ele vai por aproximação. Tem muitas doenças que, né, ele vai vendo e daí ele vai escolhendo o medicamento a partir dessas aproximações. Então, muitas vezes, os médicos também erram. E daí, quando eles erram, eles mudam de medicamento, porque eles trabalham com aproximação a partir dos sintomas. No mundo, né, no mundo AMP, depois eu vou falar. E a outra coisa é que, no nosso mundo, a gente estava conversando, né, o acúmulo de conhecimento da medicina, né, ele vem sendo escrito. Lá atrás, ele também foi muito prático. Quer dizer, a medicina, quando começou, ela era puro experimento. E depois é que ela foi se tornando uma ciência, sendo escrita, sendo elaborada, sendo testada. Né? E, mesmo assim, a gente vê, dia a dia, a ciência se reavaliando, né? Avaliando seus próprios procedimentos, avaliando as suas descobertas,
refinando. Então, quer dizer, ainda continua, é um processo intenso de fabricação da ciência, né? No caso dos OMPs, se a gente for comparar, né, essa doença, a forma que os não-índios pensam doença, e a forma como... A gente vai falar o OMP, mas eu acho que serve para outros povos. Se para o nosso mundo é individual, no caso dos OMP, não dá para pensar a doença como de um indivíduo. A doença ela é sempre fruto de uma relação, né, de uma relação desequilibrada, mas é uma relação. Então, ela é coletiva, ela nunca é individual, né? Ao mesmo tempo, essa coisa biológica que a gente fala, né, o organismo dos órgãos e tal, durante muito tempo se usou a palavra ah, não, os índios pensam que as doenças são espirituais. Eu também não gosto dessa palavra, eu acho que ela não ajuda a gente a pensar nessa diversidade. As doenças, no caso dos OMPI, se a gente fosse falar de outros povos, seriam outras coisas, mas no caso dos OMPI tem a ver com o princípio vital, que a gente não consegue traduzir como espírito, como alma, como alguma coisa assim. Então, não dá para a gente falar que é espiritual, mas tem a ver com o princípio vital, tem a ver com essa integridade, né, do corpo. Se, por outro lado, a gente falou, né, se na medicina, a gente é muito, para a nossa medicina, a gente é muito passivo, as doenças chegam no nosso corpo, para os OMPI, não. Sempre tem uma ação que daí gera uma agressão que provoca doença em você. Então, não é, você sempre fez alguma coisa para depois sofrer alguma consequência com alguma doença, algum malefício, que depois pode ser resolvido pelo pajé, né? A cura, se no nosso mundo está ligado a esses sintomas, a aproximação do diagnóstico pelos sintomas, no caso dos OMPI, tem a ver com o pajé, né? Como é que o pajé reequilibra as relações? Ele é quase como um diplomata, né? Mas ele não é só, porque também isso é outra coisa. A gente tende a colar o pajé como um médico. Ele é muito mais que isso, né? Porque ele é responsável por equilibrar todas as relações, né, dos seres, desses muitos seres que vivem dentro do universo, né? Então, ele é mais do que, ele não é um médico. Se a gente cola num médico, a gente reduz muito o que os OMPI pensam que é um pajé e o que um pajé pode fazer, né? Por outro lado, tem essa história que o Asuri estava falando também, né? Quer dizer, ele falou várias vezes aqui, porque os nossos avós passaram, os antepassados passaram, né? Então, o conhecimento é oral. Se no nosso já está escrito, tudo bem, foi oral lá no passado e hoje é escrito. No caso dos OMPI, é oral e está ficando escrito também, não é que ele não está... Os OMPI estão produzindo materiais, né? Tem muitos pesquisadores OMPI que hoje pesquisam sua própria cultura e produzem materiais sobre sua própria cultura, muito mais profundos do que talvez o trabalho nosso dos antropólogos. Acho que eles têm uma profundidade na pesquisa que muitas vezes o antropólogo não consegue ter, porque eles conhecem profundamente aquilo lá, o mundo deles, né? Mas tem essa ideia de ser passado de geração a geração, e tem muitos experimentos também. Assim como a nossa ciência continua experimentando, os saberes OMPI continuam. No caso do mundo OMPI é a mesma coisa, quer dizer, eles continuam pesquisando e testando, né, e reinventando e descobrindo coisas, né? Assim como nós descobrimos, eles também continuam descobrindo coisas. Não tem nenhuma cultura que seja estanque, que seja um conjunto de coisas. As culturas se reinventam o tempo inteiro e mudam, e assim que vai caminhando, né? Acho que, por final, acho que é até legal para pensar essa relação entre a nossa medicina e os conhecimentos OMPI, o Asuri contar um pouquinho como que ele trabalha, né? Ele é agente indígena de saúde, né? E como que ele trabalha para atender as pessoas, que tipo de coisa ele faz. Acho que seria legal. E como ele lida com esses dois conhecimentos dentro da cabeça dele? Porque são formas de conhecimento muito diferentes, como vocês viram aqui, né? Como lidar com essas duas formas de pensar? Então, eu vou passar para ele essa... Então, lá
no meu caso, lá na minha aldeia, eu, né, no meu trabalho lá, cuidar da saúde, não é da saúde, não, cuidar da minha comunidade, quando eu adoecer, assim, para atender. Porque muito difícil, né, os não índios, que é técnico de enfermagem, assim, chegar lá onde a gente mora, porque é muito longe onde tem posto de saúde. E também, eu tenho meu avô, só que a minha avó faleceu, de sarampo, eu e meu avô e meu pai, sempre eu procuro, eu dependo mais deles para poderem me repassar o conhecimento que ele tem sobre os remédios do mato, assim, para curar os casos de algumas doenças. Esse tipo de remédio do mato que tem, só cura alguns tipos de doença, não cura todos. Porque hoje em dia, cada vez mais, chega na nossa aldeia as doenças diferentes, que não existia antigamente. Aí, esse tipo de doença, curo com remédio da farmácia, remédio da cidade. Às vezes, eu tento tratar os casos de doença lá dentro da minha aldeia com remédio nativo, que a gente chama. Só que se não dá efeito, eu mudo para remédio da farmácia. Me comunico com os profissionais, com o enfermeiro do polo, onde tem posto mais próximo. Por isso que eu tenho, assim, como eu disse, dois conhecimentos. É muito importante para a gente. Se só um conhecimento, se eu refortalece só o conhecimento da cidade, vai ficar muito ruim para meu povo. Porque eu tenho que fortalecer o meu conhecimento e também fortalecer, ir junto, como é dito, ter dois caminhos, que a gente chama, para ficar desequilíbrio. Não ficar em ujere-jere, que é desequilíbrio. Na nossa língua, a gente chama ujere-jere, não ficar desequilíbrio. Para ir no mesmo assim, nível, se eu fortaleço mais conhecimento da cidade, esse conhecimento vai subindo e eu vou deixar para trás o conhecimento do Anhanpi. Isso é... E todo mundo lá, nós falamos, não adianta a gente fortalecer conhecimento dos outros e deixar conhecimento nosso, senão a gente vai ficar fraco também. Tem que fortalecer o nosso conhecimento e também seguir o conhecimento dos outros. Porque hoje nós se encontramos com vocês, que é não índio, então por isso que é melhor a gente fortalecer o nosso conhecimento e também pegar o conhecimento de vocês, que é bom, conhecimento bom de vocês. Não pegar conhecimento ruim de vocês, não. Porque tem conhecimento de vocês, são bons, algumas são bons para a gente. Algumas têm conhecimentos ruins. Isso nós não queremos. Queremos pegar conhecimento bom de vocês para a gente... para a gente usar lá na nossa aldeia. Porque tem esse conhecimento bom, são como nós pegamos, né? Se capacitar para ser agente de saúde e se capacitar para ser professor e tudo isso. Tem conhecimento assim, ruim de vocês que a gente não vamos pegar. Eu acho que não vamos pegar. Não sei se daqui para o futuro, porque cada vez mais está nascendo a nossa criança.
Se esse nosso, a gente é, não, como é dizer, não ensinamos, não passamos a nossa geração para ele, ele vai, acaba pegando mais conhecimento é, de outros povos, de outros, assim, de não índio, pode ser de francês, e assim, vai pegando conhecimento ruim. Por isso que é, nós, né, nossos avós, nossos pais, sempre conversa com a gente, não pode assim, é, vocês pegarem conhecimento ruim, tem que seguir, se vocês pegarem conhecimento ruim, você vai, vocês vão pelo caminho errado, vocês vão pelo caminho ruim. É isso que eu queria propor aqui para vocês, como é que é, era isso. Esse daí é a nossa terra, que eu falei no primeiro, a nossa terra foi demarcada e homologada. Onde tem esse ciclo é, vermelho, ponto vermelho, onde nós, a IES, trabalhamos, atuamos, cuidando da parte da saúde, do atendimento da nossa comunidade, quando estiver doença. Lá que é, onde é difícil de acesso para os não índios, técnicos de enfermagem não índio, assim, enfermeiro, chegarem. Para implantar é, nós, como é, para achar, para nós estudar CIS, nosso pai, nosso avô pensou assim, se a gente depender mais dos é, profissionais não índios, a gente é, não vai assim, conseguir ir para frente, porque eles não querem pisar na lama, como a gente ir pelo caminho. Lá no mato não tem rua, não. Não é igual aqui que tem rua, que a rua é meio grande, na rua não tem cobra. Mas lá não, a gente anda em perigo. Se a gente é, andar assim, como se fosse aqui, andar na rua normal, sem observar onde tem as coisas, a gente vai levar perigo. Por isso que é, nosso avô pensou, nosso pai pensou, achar uma solução para poder nós, a IES, estudarem e se formarem. Aí lá que eu, a gente trabalha. Tudo isso. Nendo? Entendeu mais ou menos? Então, só acho que era isso que a gente queria apresentar, só para complementar essa parte dos AIS. Quer dizer, hoje a gente tem, né, um sistema de saúde que é, é pelo SUS, é um subsistema de atenção à saúde indígena, e ele tem equipes multidisciplinares para atuar nas áreas indígenas. Mas, em geral, essas equipes elas nunca chegam a ficar completas, né? Elas teriam que ter médico, enfermeiro, técnico de enfermagem e outras especialidades. Mas é muito difícil você conseguir que não índios é, vão morar, né, vão passar, porque elas não ficam direto, mas 15 dias, 20 dias por mês, né, Suruí, em terra indígena, e daí sai por um período, depois volta de novo. É muito difícil eles se acostumarem com o modo de viver o Ayampi. E, por isso mesmo, essa ideia de formar os agentes indígenas de saúde, né, isso está previsto, né, dentro da política de saúde indígena. E o que a gente está pensando agora é formar os AIS, essa turma de AIS, 16 AIS, que atuam nessa região, porque, na verdade, esses pontinhos já têm duas turmas de AIS atuando, uma mais antiga, que o Assuruí faz parte, que já está formada, e uma outra turma nova, que está em formação, e que também já está atuando na área. Então, aqui nesse mapa, contempla as duas turmas de AIS. Mas a ideia da gente é que a turma mais velha, né, dos AIS mais velhos, agora possam fazer um curso de técnico de enfermagem, que a gente está estruturando para acontecer em área indígena, e voltado para trabalhar, na realidade, o Ayampi, com as especificidades locais. Né, e eu acho que é isso que o Assuruí falou, né, para que eles possam ter autonomia, um pouco mais de autonomia,
e que esse sistema possa, de fato, funcionar. Porque o que a gente vê, né, o que vem acontecendo com a saúde indígena é que essas equipes estão defasadas e as populações indígenas vêm sofrendo bastante com essa situação. Então, a ideia é que eles fiquem cada vez mais autônomos e, ao mesmo tempo, fortaleçam, né, esse curso que a gente pensa em fazer também é nesse sentido de estar fortalecendo esse conhecimento deles para que eles possam atuar nas duas, com os dois conhecimentos, ou mais, se tiverem, né, a Surui. Mas não deixando isso que ele falou, não deixando desequilibrar, quer dizer, continuar com os próprios conhecimentos e ter um conhecimento nosso que possa ajudar a cuidar de alguns problemas que eles não conseguem cuidar, resolver com o sistema de saúde e doença deles, né, como eles, da forma como eles tratam. Né. Então, mas era mais ou menos isso. Tá bom? Obrigado, Ju. Obrigado, Suruí. Foi ótimo. Então, bom, eu tenho, antes da gente ir para o café, tem dois recados. Um é que os certificados de presença deste encontro do dia de hoje já estão disponíveis. Procurar ali o Maurício, quem precisar levar hoje esse papel, é só procurá-lo. E o outro é a data do nosso próximo encontro presencial. Então, a gente estava conversando aqui, por causa de toda aquela confusão das Olimpíadas e tudo que deu uma embolada no nosso cronograma, a gente definiu para o dia 17 de setembro, então, o próximo encontro presencial. Dá o tempo certinho de fazer as atividades online ligadas a esse módulo e aí a gente vai se comunicando com vocês, caso de confirmar, passar mais detalhes sobre o próximo encontro, tá bom? Então, vamos parar lá agora um rapidinho para um café, aí uns 15 minutos, depois a gente volta com eles dois para a gente fazer perguntas. Eu sei que tem um monte de gente aí. A lista de presença também, tudo ali com o... Hã? Da manhã? Não sei como ficou. Já depois eu...